Que já acontece no mundo todo, organizada pela Susan G. Komen, que é a nossa parceira internacional. Já acontece há 28 anos e é a primeira vez que está acontecendo no Brasil. Então, para a gente é muito importante, porque hoje é um dia de festa, é mais do que um evento de corrida, é um evento de homenagem, de celebração à vida, de confraternização, de encontrar os amigos. O Brasil tem 50 mil novos casos de câncer de mama por ano. É a doença que mais mata mulheres no Brasil, o câncer que mais mata mulheres no Brasil. Portanto, e a melhor arma contra o câncer é a informação. A gente quer falar que quanto mais cedo a doença é diagnosticada, maior a chance de cura. Seja anualmente esse evento aqui, porque a gente sabe da importância e da grandiosidade dele para a prevenção, para o conhecimento, para a conscientização do câncer de mama. Background. Poderosas são todas as mulheres que já passaram pelo diagnóstico de um câncer de mama ou ainda estão passando. Elas estão aqui, a festa é para elas.